Oi meninas, voltamos com mais um vídeo para o canal.
temporada. Foi utilizado dois tipos de géis aqui, bem segura. E esse é o resultado, meus amores. Não esqueçam de deixar o like aqui no vídeo e se inscrever no canal. Isso me ajuda bastante a trazer mais conteúdos como esse para vocês. Beijinhos e até o próximo vídeo.